E o halving do Bitcoin aconteceu. E aí, como ficou a rentabilidade das ASICs? Carteiras de várias moedas em manutenção e a galera insiste em mandar depósitos para essas carteiras. Tomem cuidado. HiveOS retorna suas cobranças. Tudo isso e muito mais vocês veem agora no resumo da semana. Então, dedo no like, se inscreva no canal e vamos para o vídeo. Salve, salve, galera! Beleza? Caju em mais um vídeo com vocês, tudo tranquilo, galera. Estamos aqui mais um resumo da semana em um domingo, trazendo aí os principais assuntos dessa última semana do mercado de mineração, criptos e relacionados. Começando aqui com o halving do Bitcoin. Que aconteceu aqui, como vocês podem ver na tela, no último dia 19 de abril de 2024, sexta-feira, agora, onde tivemos ali a diminuição da recompensa do bloco de Bitcoin de 6,25 Bitcoin para 3,125. É isso aí. E muita gente falou, ué. Mas aí não ia acabar com a rentabilidade, a mineração não ia acabar. Já fiz um vídeo, deixar no card para vocês aí, falando sobre essas questões de halving. Muita gente não entendia nada de bolhufas, pensando coisas absurdas. E espero que com esse vídeo tirem suas dúvidas. Mas o halving, nada mais é que isso: o bloco, a recompensa de bloco é cortada pela metade logo em seguida ao halving, logo em seguida ao halving, muitas transações aconteceram na rede do Bitcoin e isso fez com que altas taxas fossem pagas ali, blocos, né, que a gente tinha blocos de 6.25 bitcoins, a gente teve bloco de 7 bitcoins, por aí vai. E aí a galera falou: "Olha só, o halving não fez nada". Não, o halving fez a recompensa do bloco havia sido cortada pela metade e isso ninguém conseguiu mudar. Agora, as altas taxas que tiveram no Bitcoin fizeram a rentabilidade momentaneamente, de novo, momentaneamente subisse. E aí, vou mostrar para vocês como foi momentaneamente. Tô aqui no site do MinerStat e eu fiz o vídeo antes do Halving, tá? Na sexta-feira, algumas horas antes do halving, acho que umas duas horas do halving, eu fiz um vídeo. E eu mostrei essa mesma tela, onde 100 de Bitcoin, eu fiz a simulação ali, né, de mineração de Bitcoin, estava fazendo 49 reais. Agora, hoje é domingo, então dois dias após o halving, 100 terahashes está fazendo 24,48, ou seja... Metade dos 49 e pouquinho que estava fazendo, ou seja, a recompensa de bloco caindo pela metade e a rede funcionando em normalidade, realmente a rentabilidade caiu quase cinquenta 50%. Isso está aqui. Eu lembro que no vídeo eu fiz até a simulação de 100 terahash, botei 50 terahash e deu 24 ponto alguma coisa. Então tá aqui para vocês verem que não tem chororô, não adianta. É uma regra de funcionamento. Mas segue aí. Halving ocorrido, recompensa pela metade, rentabilidade deu essa queda, a gente precisa agora aguardar essa valorização do Bitcoin para ver até quanto ele vai chegar, até onde ele vai chegar, para a gente saber aí como é que vai ficar esse mercado da mineração de Bitcoin. As demais moedas não foram afetadas por esse halving. E vamos falar agora sobre um assunto aí que muita gente está vindo falar comigo, está tendo problemas de que minerar algumas criptomoedas direto para exchanges e não está recebendo os depósitos, tá? Então vamos pegar uma moeda como exemplo, mas isso se aplica a todas as moedas que podem acontecer. Vamos pegar a moeda. Zero, tá Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Coinex. Se eu vier aqui na Coinex digitar de Dero para depósito, depósito está em manutenção. Entro aqui na moeda, tá lá ó, depósito em manutenção. Tá desde 11 de março em manutenção. Tem gente que continua minerando Dero para o wallet da Coinex. Vamos lá na Zegex. Zegex Dero, depósito bloqueado, tá lá resync e tem gente que continua minerando para o wallet de deram e às vezes nem sabe que está em manutenção. O que, que acontece? Se essas carteiras voltarem todos os depósitos que foram feitos nessa wallet vão ser estabelecidos. Por quê? Porque o depósito é registrado na blockchain e aí quando reescanear a blockchain, esses depósitos vem para sua carteira. Se a exchange mudar a wallet por algum problema ou deslistar a moeda por algum problema, você vai perder todo esse valor. Outra coisa que eu sempre falo para galera, estou aqui com a minha G45 aberta e toda vez que eu vou fazer uma transferência para exchange eu venho aqui em, ó enviar eu tenho já a Zegex salva aqui na minha wallet ó eu não faço o envio direto para Zegex sem antes entrar aqui na exchange e ver se a moeda tá ativa gente isso é o um mínimo é o um mínimo entendeu não existe você ficar mandando dinheiro cripto dinheiro sem saber se o outro lugar tá funcionando ou não não existe isso. Eu fico impressionado como a galera acha que isso é brincadeira, como a galera trata isso como mandar um real e tem gente mandando grana para carteira que não existe mais, para carteira errada, para então. Por favor, galera, prestem atenção, acessem ali a Exchange, vejam com a pessoa que você vai mandar um alto valor, manda primeiro um pequenininho, vê se esse valor vai chegar na carteira para depois você mandar um valor maior, veja se a wallet não está em manutenção, veja se a rede não está com problema, senão você vai perder esse valor. Estou usando a moeda Dero como exemplo, mas isso se aplica em todas as criptomoedas. Abra um olho, tem muita gente perdendo grana. Falando agora sobre HiveOS com a presença ilustre do controle de qualidade <laughs> que veio aqui participar do vídeo aqui. Vamos entrar aqui na minha farm e vamos clicar ali em Billing, né? A parte de cobranças, onde tem as IGs. E se vocês olharem, voltou a cobrança diária do OS. A última cobrança que tinha sido feita, foi no dia 9 de abril. Aí tiramos aquele problema que eu até trouxe no resumo da semana passada, que eles pararam ali de cobrar por conta do erro de perder os overclocks, etc. Eu tive vários problemas nas minhas rigs, mostrei para vocês. E no dia 18, eles voltaram a cobrar de novo ali. Né, o valor diário, dia 18 cobraram, dia 19 cobrou, dia 20 cobrou, hoje dia 21 ainda não cobrou, mas vai ser cobrado. Então, regularizadas as cobranças do HiveOS e esperamos que eles melhorem esse serviço deles para que a gente tenha aí né, um serviço de qualidade, pago de qualidade. Vamos agora falar de rentabilidade, mas antes de falar de rentabilidade quero dar uma pergunta aqui. Contor de qualidade, quanto que você acha que o Bitcoin vai chegar no final desse ano? Fala para mim aí. 100 mil. 100 mil? 100 mil dólares? 100 mil, dólares? 100 mil dólares é um valor legal. Já, já, já dá um lucro para o papai para nós comprar um sorvete na praia no final do ano, não é? Não? Com essa previsão fantástica do controle de qualidade, vamos dar uma olhada aqui no site do Leno Caju, na aba de rentabilidade. Vamos ver primeiro CPU, galera. Um real de energia para a gente trazer ali o padrão, né? A média nacional e a única moeda que dá rentabilidade no momento é a moeda Dero em um processador ou outro, você vai ter alguma rentabilidade de alguma moeda eventualmente, mas somente Dero está rendendo aqui em todos os processadores aqui dos top 10 processadores que a gente tem, né? Se a gente for agora para GPU no menu de GPU rentabilidade, vamos dar uma olhadinha aqui. Baixando aqui nos valores, né? Vamos colocar aqui um real de energia, né? Vamos dar uma olhadinha aqui como estamos, né, na rentabilidade das placas de vídeo. Então se a gente pegar aqui, tem as AMDs rendendo inimique e zil depois a gente vem aqui com algumas NVIDIA a rentabilidade nesse momento está bem baixa tá bem ruim a rentabilidade nesse momento mas a gente teve aí um lançamento do low era semana 1.88 que melhorou ali a rentabilidade da moeda grã e do dual de iron e gran que está rentabilizando legal em algumas placas de vídeo né até publiquei na comunidade do youtube e no discord que eu estou revisando esses hash rates e esses, e esses overclocks para melhorar aí essa rentabilidade rentabilidade da galera então um real de energia ainda está dando rentabilidade em algumas placas para algumas máquinas porém bem baixa por conta dessa queda do mercado e finalizando aí a rentabilidade vamos ali para o menu de exe que está Eis que sempre mostrando sem consumo energético sempre falei isso que é algo para quem não paga energia para tiranas de caspa que paga muito bem, para quem paga energia ainda consegue ter uma rentabilidade, né? Se a gente pegar aqui, a gente tem as AISCs de caspa, né? Dando ali 7% ao mês, 6% ao mês, 7% ao mês, 4% ao mês. E se a gente selecionar por algoritmo aqui, vamos pegar aqui de Bitcoin, como ficou depois do halving, né? A ex que está mais pagando no momento é R$ reais por dia, R$ 4.500 por mês, uma rentabilidade aqui de 8,6%. Depois vem 10,3%, 7,8%. Tem algumas exes aqui com 16%, ainda, mas o principal é a rentabilidade realmente estava dando 16% para quem não pagava energia. A gente vê que teve essa redução de rentabilidade em função do halving. Mas segue aí, se você não paga energia, sendo um bom investimento, principalmente as de caspa, que estão com rentabilidade muito boa, aqui acima de 7%, 8%, e também tem um baixo consumo energético, tá ok? E vamos agora para o quadro que todo mundo sempre pede, que é, Caju, o que é que você está minerando? Vamos entrar aqui na minha farm, galera. Estou com todas as máquinas em dero, a famosa brincadeira full dero, né? Todas as CPUs e GPUs estão em Dero, tirando as AMDs que estão no Dual de Mimic e Zil. Demais, deram. E a velha guarda fazendo spec mining da moeda chapa. E seguimos aí minerando firme e forte. E o vídeo de hoje foi esse, mais um resumo da semana para vocês, com muito conhecimento e conteúdo, sempre tentando informar vocês, vocês antenados do mercado todo de mineração, cripto e relacionados. E se gostaram desse vídeo, deixa o seu joia, deixe o seu like, para a gente saber que esse conteúdo está agradando a vocês. Se não for inscrito no canal, se inscreva no canal e ative o sininho para receber notificações de novos vídeos como esse, que ajuda o canal a entregar o conteúdo a todos os inscritos, beleza? Passando aí na tela, tá vendo ali? Tá vendo ali? www.julianocaju.com.br, o melhor site, o portal para você, minerador, os melhores overclocks, as melhores moedas, rentabilidade de CPU, GPU, AS atualizadas e 100% confiáveis, além de muito conteúdo. Passando na tela agora ali, ó, pega o seu dedinho. O endereço do Discord, restrito a membros do canal, crescendo muito, a galera trocando muita informação, se ajudando muito na mineração. Finalizando o vídeo, considere tornar-se membro do canal, apoiando por LivePix e YouTube, utilizando nossos cupons de desconto, links de afiliado e tudo isso que ajuda o canal a continuar essa caminhada de mineração e rentabilidade. Beleza? Tô ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Fui!